E aí? E aí, galera? Beleza? Quanto tempo sem vídeos de consoles, meu cara? Eu tava ficando muito agoniado já, velho. Eu tava muito bolado. Finalmente, estamos de volta com os vídeos de consoles e com os detonados de consoles e etc. E eu quero estrear com vocês, não é com detonado, e sim com vídeos de Naruto Generations. Não vai ser let's play dos contos, beleza, no momento. É, quem não quiser ver, pra não ter spoiler, quem tá zerando o jogo e tal, não vejo vídeo, mas enfim. É muito bom pra quem é fã do Naruto, isso é muito foda, esse Tail aqui. Vai ser o Tail do Killer Bee. Mano, eu vou tentar fazer ele inteiro, mas vou tentar cortar parte das lutas pro vídeo não ficar muito grande, porque senão passa de 15 minutos. Mas não é a finalidade sem as lutas que eu quero mostrar, e sim o Tail em si, as cenas, a CG do Tail. Porque é pra quem é fã, pra quem jogou o jogo, viu que é muito foda, é muito engraçado. E realmente vale a pena vocês conferirem aí pra quem é fã do Naruto, beleza? Ou pra quem é otaku e quiser, vamos lá, confiram aí. Se pá, eu vou botar umas legendas, beleza? Mas só confiram aí que é pica. Tipo, não rima, tá ligado? O rap dele não é de rima. Muito foda isso, cara. Sempre antes de lutar, são quatro lutas com o Killer Bee. Sempre antes da luta ele faz umas rimas sobre a pessoa que ele vai lutar. E a primeira é o Naruto, a segunda não vou falar, senão vai dar spoiler. A terceira é, também não vou falar, e a quarta também não vou falar. Nossa, não precisava ter falado isso tudo. Anyway, bom, a primeira lutinha com o Uzumaki Naruto, eu também, Sharingan, Deidara, Senpai, Kakashi, matou. Porra, tá, parei com isso. Enfim. Eu vou lutar aqui com o Naruto e vou tentar ganhar. E vou tentar mostrar umas partes, melhores partes, enfim. Anyway, se eu mostrar as lutas tudo vai demorar pra caralho. Deixa eu tentar, pelo menos, mostrar do Naruto. Pega! Uhul! Caraca, já acabou minha substituição. Vocês sabem que a diferença, a maior diferença entre os Tom 2 aqui do Generations é a limitação de você poder mandar o Kawarime, né? Que no Storm 2 você é só ficar spamando a droga, eu tô sem chakra. É só ficar spamando o botão de defesa que uma hora ele vai teletransportar. Aqui não, você só pode usar 4 vezes e esperar voltar. Tem que ter uma certa estratégia pra isso, assim, que é você sempre tentar fazer pressão no inimigo pra que ele... pra você fique batendo e que use o Substitution Jutsu sempre antes de você. Isso é muito útil. E aí a dele vai terminar primeiro, e na hora que você for bater, quando ele não tiver nada, você vai conseguir terminar o combo. Tipo, é uma vantagem do caralho. Droga, agora eu vou tomar. Uou. Uou. Yeah. Consegui ganhar do charuto. Então, agora vocês vão ver, ele vai fazer outro rap. E o mais foda desse jogo realmente é as cutscenes de anime que tem antes dos Tails. Realmente é de anime, cara. E as cenas não aparecem no anime. No Tail do Sasuke tem uma cena que não aparece. No Tail do Gaara, por exemplo, foi um dos que mais eu prestei atenção. E do que apareceu ele conversando, tendo uma conversa com o Sasuke e uma luta lá, uma pequena troca de jutsus que não tinha no anime. Isso é muito foda. Olha lá o Naruto, agora ele vai ficar dançando assim. Cara, isso é épico pra caralho. Então, confiram aí.
Mas tô gai, velho. Olha isso, cara. Olha aquilo. Tipo, fazendo um hand nose lá, sei lá. Aquelas paradas de... Como é que chama isso mesmo? Eu não lembro. Desculpem, roqueiros. Yo! Contra o Maitogai. Agora sim, vou tentar cortar essa luta. Vou acelerar. Enfim, fazer alguma coisa aí. Porque senão o vídeo vai ficar enorme. Eu quero mostrar pra vocês as rimas, as ceninhas. E com quem ele vai fazer a rima e a dança. Com quem que ele vai dançar, cara. Isso é muito foda. Vamos lá. Sempre travo no 80%, velho. Não entendo. Esse jogo tem um... bosta de bug. E que o Zé... Oh. Droga. Rising Bomb. O que quebra nessas lutas é que os caras estão com o ataque aumentado, tá ligado? Você tem que evitar tomar o máximo de dano possível. Bom, aqui a estratégia é tentar fazer isso, né? Usar Kawarima e atacar ele por trás. Eu sei que é meio apelão, mas... Se tu não fizer isso... Fica um pouco difícil ganhar. Ah, tá enchendo de novo. O Gai nem é tão forte assim, mas qualquer dano que você for tomar é foda. Yo! Cara, se ele entrar no Awakening agora, fodeu. Vamos lá. Ah, não. Ui, tomei um Dynamic Entry. Mas você já tá perdendo, baca. Só que você vai tomar. Não! Caralho, como é que... São hit, velho. Porra. Isso, caralho. Toma no cu. Filho da puta, motherfucker. Acho que isso tá muito alto. Cara, agora eu tenho que falar meio baixo, porque... A janela... Tipo, o PC tá na janela, tá ligado? Tá na beira da janela. Se eu ficar gritando aqui, nego na rua vai achar que eu sou doido. E isso não é muito bom. É. Ou não. Agora, adivinhem quem será o próximo adversário, cara. Imagina esse adversário fazendo aquelas poses. Isso eu fiquei mais ansioso de ver. Olha isso, cara. Olha os caras como é que eles estão dançando com o olho inchado. Imagina quem que ele vai falar sobre assim. Dançando isso. Isso que é foda. Sasuke Uchiha. Ó, Uchiha Sasuke. Uchiha Sasuke. Não, imagine agora o Sasuke fazendo isso. O Sasuke fazendo isso. Essas poses de gay. Velho, Sasuke fazendo isso. Pera aí. Calma aí, tem alguma coisa errada. Eu vou ganhar essa só pra vocês verem isso. Porque vai ser merecido. Haha, Sasuke, amor. Caraca, velho. Demora muito esse load. Fico puto pra caralho com isso. Revolt Mode 1. Vamos lá. Toma, pega, pega. Isso, caralho, vai se fuder. Nossa, filho da puta, motherfucker. Seu viadinho de merda. Vai se fuder, rapaz. Vai tomar no meio do seu cu. Vai bater no seu viadinho lá, no seu Orochimaru, no seu macho, no seu acompanhante. Vai com isso de Kawarimi no seu pau, rapaz. Vai tomar no seu cu, filho da puta. Vai comer as novinhas, vai. Gravida ela, depois tem que trabalhar de dante pedreiro pra pagar as coisas. Seu bosta. Acha que é bonito? Mas tá lá se fudendo aí. Bakayaru, Konoyaru. Seu bosta. Seu bosta. Você é um bosta. Nossa, fiquei muito bolado agora, cara. Fiquei muito bolado. Tava ganhando de boa. O cara entra no Ultimate Jutsu Mode 1 lá, tá ligado? E me mata. Também com mais 80 de ataque. Quase o dobro. É quase o dobro. Porra, se fuder, rapaz. Fiquei bolado pra caralho agora, tá ligado? Ai, parei com isso aqui, porque sabe como é que é. Aquilo ali é perfeito, cara.
quem imaginou o Sasuke dançando assim, mano? Não, tipo, Sasuke clássico até que tudo bem, né? Mas o Sasuke Shippuden. Épico. Tira as conclusões se vocês quiserem. Quem pensou nisso teve uma ideia brilhante. Killer Bee é um dos personagens mais fodas que tem atualmente no anime. Então, é isso. Espero que vocês tenham curtido, galera. Valeu a pena ter visto o Sasuke fazendo headbang. Eu acho que é o nome dessa parada aí, velho. Hang Loose, aquela paradinha do dedinho, polegar e o outro balançando assim. Eu vou tentar ganhar do Kisame só pra acabar com Tail, que provavelmente vai dar tempo. O Kisame ele é muito foda porque ele tá com mais 100 de ataque, tá ligado? É o dobro que ele vai arrancar, então tem que ir com cuidado. Então, eu vou pular direto pro final da luta pra terminar o Tail e é isso aí. Nossa, olha isso, velho. Ele é muito apelão. Que, cara, ele me deu um combo de, sei lá, uns 15, 40, 14 hits. E, velho, foi uma barra da minha energia. Arrancar o dobro de dano é foda. Kyoku. Nossa, Rank D. Eu tenho vergonha disso, quer ver? Nossa, C. Acho que nem valeu a pena. Porra, conquista. Uai, conquista. Ah, tá, 1 milhão de rio. Tá bom, obrigado aí. Rio, Rio. Pronto, é isso aí, galera. Curtam a última partezinha da paradinha. Reparei no fundo que é mais engraçado. Enquanto vocês reparam na. Enquanto eu reparo nas poses do Killer Bee. Ah, reparei no Sasuke. Todo mundo fazendo igual, hein? Yeah, acabou o Tale do Killer Bee. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, galera. Pô, isso, quando eu zerei isso aí pela primeira vez, eu falei, eu tenho que fazer um vídeo disso, é muito foda, cara. Principalmente pra quem é fã de Naruto. Então, valeu, galera. Valeu por terem visto até o final. Não esqueça de deixar um joinha, se é o nosso favorito, se você curte muito. E, por favor, deixa um joinha, tá? Não custa nada, clica aí embaixo aí naquela. No Hang Loose, tá ligado? Valeu aí. Até o próximo vídeo, galera. Até o próximo detonado. Ah, eu vou fazer. Depois eu vou fazer um vídeo falando sobre isso. Não vou usar esse vídeo pra falar sobre. Então, fui. Naruto Stone Generations, Raven Queen, metendo pé. Uou.